Às vezes eu fico pensando, né? Como é lindo o que Deus faz para mim, como é maravilhoso o que Deus faz por mim. Como é extraordinário o que Deus faz através de mim. Mas não tem explicação o fato dele fazer tudo isso apesar de mim. Pense sobre isso.